Oi, gente! Oi, galera, tudo bem? Gente, estamos aqui numa fazenda conhecida historicamente, coisa mais linda. Fazenda Ipanema, na região de Sorocaba, São Paulo. Ela fica cerca de 370 a 400 quilômetros da onde a gente mora. Viajamos a convidado de uma inscrita nossa. Ela nos indicou lá no direct, pelo Instagram, e a gente viajou até a cidade local, a gente pagou o ingresso, tivemos autorização para fazer os vídeos para vocês verem. Lembrando, porém, que a fazenda ela é enorme, a gente vai começar pelas as casas abandonadas, que tem as casas dos colonos, né, dos trabalhadores da época. Tem a Casa das Armas Brancas, as histórias de terror, tem alguns lugares justamente que tem assombração, as histórias trágicas dos escravos, porque aqui tem muita, muita obra feita pela mão escrava. E hoje o que resta é só essa parte mesmo, é um lugar imenso, mas pelo tamanho do que era antigamente, tá pouco, né, claro? Justamente. Ela foi dividido, né? Sim. Ela foi loteada pelo INCRA, pelas pessoas que se inscreveram no projeto, e a gente conversou com uma moradora há poucas horas atrás. Reforma agrária. Pela reforma agrária, ela já mora há 27 anos no mesmo local, no lote que ela conseguiu pela reforma agrária. Já tem 27 anos que ela mora no mesmo local. Justamente. Aqui tem uma taxinha para entrar, mas assim, R$ 9 você entra, você tem o direito até ficar às 5 horas da tarde e poder conhecer e fotografar e gravar, precisa de autorização, tá? Verdade. Vamos então, claro. Vocês aí que um dia querem conhecer, né? Aqui tem várias noivas fazendo book e tal. Muita gente visitando, batendo foto. É uma coisa muito histórica do nosso interior aqui de São Paulo. Beleza, gente? Vamos lá. A gente já passou por casal de noivos, né? Casal de namorado, jovens. Os nossos meninos, o Isaac e o Kaique, já estão fazendo foto também. As fotos deles também. Era para ele estar presente com a gente, mas quem segura menino, né? Daí ficamos só a gente mesmo. E como que a gente veio atrás de casa abandonada pra vocês? Isso daí. Aqui está. Olha aí, gente, olha. Gente, essa fazenda aqui é cerca de 1830, 40. A entrada dela. Muito mão de obra escrava. Justamente, gente. Aqui. Olha aqui. Muito sofrimento teve. Olha aqui essa aqui, Lene. Antiga, né? Gente, aqui é a rua, você consegue ler ali, né? Rua Tenente Antônio João, ó. É isso, Leandro? Isso, Rua Tenente Antônio João. Olha só, gente. Acredito que essas casas foi depois da Lei Áurea, da libertação dos escravos, né? E os moradores também. Ou era. Vamos entrar aqui um pouco, Lena? Vamos tentar? Gente, você vê, ó, o muro dessa casa aqui. Aqui tem uma placa, vamos olhar para ele. Hã? Risco de desabamento, gente, olha. Olha aqui os pilares. Vou tentar mostrar um pouquinho para vocês, gente. Pensa numa casa antiga, gente. Vou tentar chegar um pouco mais perto. Muito. Gente, tá muito difícil. Ah, mas eu queria entrar um pouquinho, tentar entrar aqui. Vamos tentar entrar aqui. Só mostrar um pouquinho pra vocês aí. Olha aqui, gente. A Lene tá meio esperta pra entrar aqui, ó. Tá certo? Olha aqui, gente, ó. Aqui
Aqui era assoalho, é de madeira, gente, olha. Ó, assoalho de madeira. A cozinha, ó. Olha aqui. Ó, a pia, gente. Antiga não, hein? Um banheirão, ó. Coisa interessante, gente. Ó, tá risco de cair mesmo. Aqui seria o registro, ó. Chuveiro ali em cima, gente, olha. Deixa eu... Aqui é de ferro ainda. Já... Certas épocas era cano, tudo é de... Organizada ainda, litor, acabamento. Olha essa pia, gente. Olha a pia, torneira. Olha. Poxa vida, hein. Vamos sair bem quietinho pra não fazer barulho. Olha as portas. Justamente isso. Consegui entrar sem cair as coisas. Olha essa aqui, ó. A Lena já tá ali, ó. Batendo suas fotos. Olha aqui, gente. Olha o telhado dessa casa aqui. Aquilo ali são tipo umas pragas que dá nas árvores. Tem até orquídeas ali em cima ali, ó. Olha que lindo. Acabou ficando lindo. Lena, eu consegui entrar ali dentro. É. Dá pra entrar nessa? Essa dá. Sem muito conversar. Olha aqui, gente, olha. Olha a frente dessa casa. Gente, lembrando hoje que talvez o vídeo pode ficar meio escuro, né, Lena? Um chuva. Tempo de chuva bem forte mesmo. Mas pegou no hotelzinho, uma chuvinha à noite, é. Maravilhosa. E vamos lá entrar, gente, olha. Dá licença para quem aqui reside. Uma casa de 100 anos, sei lá, eu. Mais ou menos 100 anos, gente. Tranquilo. Olha aqui. Gente, aqui a gente não tá usando máscara. Porque aqui não tem pombo, morcego, tá meio devagar aqui. Eles passam veneno aqui. Olha, sala, um quarto, olha, gente, janelas antigas, bem interessante, ó, olha. Vai faltar a lanterna. Vai ter que ir lá. Olha, gente, aqui eles já arrancaram o... Uma parte aqui é piso, ó. Uma lajota antiga. Casa muito bem construída. Muito bem construída. Aqui, gente, olha. Aqui é forro. Aqui era um forro que vai por cima disso. Eu cheguei a ajudar na demolição de uma casa desse jeito uma vez. Aqui é forro, olha lá. Olha lá os forrinhos, gente, ó. É forro e caibro, ó. Muito bem feito, gente. As coisas antigamente eram para durar. Justamente. Seria o banheiro, a caixa d'água. Gente, eu vou entrar aqui. Tá caindo telha ali, cuidado. Tem uma telha pendurada ali em cima ali. Aqui é o banheiro. E aqui seria a cozinha? Banheiro, gente, olha. Sim. A cozinha. Olha o acabamento lá do rodapé lá, ó. Cuidado, tem telha caindo aqui. Gente, já lá na casa do coronel Antônio Joaquim Carvalho também aí, tinha. Gente, também tinha esse. Essa partinha que eu acredito que seria para pôr pote de água. É verdade. Ou filtro. Se alguém souber, quiser deixar lá nos comentários, gente. Eu gostaria de saber se é para filtro mesmo.
Gente, é bem antigo. É perigoso. Também. Talvez vai ficar muito escuro que vai vir chuva. Oh. Bom, olha aqui. Vamos finalizar aqui, ó. Olha o tanque deles. Olha o tanque, nós temos que mostrar. Olha que bonito isso. Vamos entrar aqui, Lene. Olha pro chão. Olha, gente, o estilo do tanque. O acabamento. Olha. Isso é uma obra de arte. Olha aqui dentro, ó. Perfeito. Então, galera, desculpa aí a... O tempo tá fechando, tá escurecendo. A escuridão. Mas a gente tentou fazer o possível para vocês. Espero que vocês tenham gostado dos primeiros vídeos aqui da Fazenda de Ipanema, Sorocaba, São Paulo. Gente, aqui é o primeiro vídeo, tá? Vai ter vários vídeos. Não vou fazer um vídeo longo. Vou até no carro buscar umas lanternas que a gente esqueceu. Que o tempo está escurecendo também, né? Isso. Olha aqui. Nossas máscaras, nossas luvas, nossos EPIs. São e também achar os meninos também, porque os meninos estão por aí também. E a gente se vê no próximo vídeo, tá? Obrigada. Beleza, gente? Tudo de bom para você. Não se esqueça, deixa o seu comentário, o seu like lá. No Instagram. Vai ter bastante fotos de lá também, tá? Justamente. Daqui a gente vai postar lá para vocês verem também. Um forte abraço aí. Tchau, tchau. Tchau, tchau.